vou desafiar os caras ali, um desafio de arremesso reloginho, porque tá garoando, né? A gente pode cair, pode escorregar, mas aí a ideia é ganhar deles tudo ali, ó. Vai aceitar o desafio? Reloginho, vamos? Agora, então deixa eu apresentar vocês aqui. Seguinte, Paçoca, né? Precisa nem apresentar. Beleza? Segue a página dos caras lá também, junto com o Notorious. Brothers Cross Life, certo? Vou deixar aqui, ó, o link da, tá na descrição. Beleza? Mano, eu vi esses caras jogando quando era pivete, certo? Luizinho cresceu junto comigo, artista, cantor. Zenon é artista também, criador de conteúdo, faz os edits pra gente lá no Pro Hooper e na página pessoal dele. O Notorious é zero, é brincadeira, gente. Ah, oh, Notorious também, lendário, quem jogou com ele eu sabe. Sou a rua, mano. É. Pode vir. Fala aqui, fala perto do microfone. Eu sou a rua, pode vir. Oh. O gordinho bololô é a rua de verdade, hein, vai. NBA is life, vou deixar o link na descrição, ó. Se inscrevam no canal dele, no Instagram também, certo? Então, desafiei todos eles aqui, só o Zenon que não aceitou. Você vai? Vai. Demorou, entende? Então vamos fazer dupla, porque fica um pro rebote, aí depois troca. Dia 12 vai sair o clipe do Luiz. Tá? Instagram dele tá aqui, ó. O canal do YouTube dele tá aqui, ó. Link na descrição. Certo? Certo? Mano, assistiu, moleque canta muito, tio. Ó, os caras montou panela. É, então vamos aqui, vamos tirar a gente aqui, pra não ficar injusto pros caras, né? Dedos iguais, é. Os que saem igual aqui é... Aí, ó, fechou. Eu e Luiz, nosso artista, vou explicar a regra aqui, ó. Vai ficar três no rebote e três chutando. Quem terminar, já troca o outro. A primeira dupla que terminar o percurso, ganha. Showtime. Vai, valendo, valendo. Ai, não. Boa, gordinho, boa. Ó, o Zenon, não ia participar? Uma já foi duas? Foi. Uma. Ó, o Notorious. Só erra. Ó lá. Ai, só porque eu fiz ele. É não, aqueceu? Boa, gordinho. Aê! Ah, não, isso aí vale? Essa bola aí vale? Tá filmando, né? Ah, viu? Caiu? Tá sempre preparado. Tá na orelha. Ô, Zenon, alô? Aê, galera! Não, é nada, os caras. Ô, Zenon, olha o S. Olha o S, ô louco! Aí o Zenon tá frio, fi! Aí, Luizinho! Isso, é! Volta! Volta! Volta um, volta um! Ê, Luiz! Caralho! Eu já vou falar, o Paçoca treina aqui todo dia. Todo dia ele, faz live aqui. Todo dia ele faz live aqui. O dele nem devia valer, mano. Bora, aí, cara. Calica! Suave, só pra eu vir dar o. Pra não perder o áudio. O que, que eu falei pra ele? Ele ia chegar na maldade. É mesmo? Demorou então. Aí tem um lance livre aí, ó. E depois tem uma bandeja lá do outro lado. Acabou. Ah! Não, vai, continua agora. Ô, louco. É nada. Eu tenho que passar do Paçoca, cara. Aí. Ó, o Zenon. O Zenon não queria participar, mano. Aí é foda, mano. O maluco mora aqui, velho. Caiu, pai.
Aí, tio, tá jogando, né? Olha os caras, mano. Caralho, mano. É aqui? Eu não vou jogar! Eu não vou jogar! Luiz! Que isso, mano? É a blusa, mano! Eu falei! Eu falei, ó, tranquilo. Relaxa. Relaxa. Caiu. Ô, louco! Caralho, Luiz. Tem dia que não é nós, né, mano? Isso, pai! Agora vai! Reação! Zenon é bom aí! Volta, hein, Zenon! E aí, pai, cara! Olha! Mouse! Fazer bom, hein, Paçoca! Fazer bom, hein, Paçoca! Caiu! Que isso? Vai! Vou chegar aí, fi! Ô, louco! Ah, meu pai! Ah! Vai pro meio! Aí, ó, o moleque é brabo, cara. O que eu falei pra ele? Ele ia tirar a blusa? Não, não. Ah! Boa! Caiu, pai! Isso! Isso, vai cair! Vai, Luiz! Ah, boa, pai. Errou, passou a cara. Ah. Caiu, pai. Duas. Lance, lance. Olha. Foi não, pegou. Pegou no ar. Boa. É eu? É o Paçoca? É o Paçoca. Fila da puta, mano. Tô no zero, mano. Treinei com Westbrook essa semana. Não, mano. Não. Se ele fizer, acaba o vídeo. Se ele fizer, o bagulho vai acabar o vídeo. Filha da puta! Certo. Mó atiração na porra, mano. Mó atiração esse bagulho. Aí, na minha vez. Só na minha vez que bate o ventão, né? Olha lá, pai. Ah! Não. Uma. Aí, Paçoca, já era, velho. É, só vai estar na minha vez, né? Aí, Paçoca. Azeitou, viado. Ainda não, poxa, não vai de costas, tem que acertar duas aqui, duas ali, duas. Olha esses caras, mano, olha esses caras, tio. Ó, oh, perdeu. É só no jogo. Cansou, Paçoca? Ó. Ah! Agora a pressão chegando, pai. Agora ele vai errar, mó pressão da porra. Ah, o cara é frio. Olha lá. Aí, Paçoca. Não, vai uma de costa aí, de novo é erro, mano. Ah! Mano, é três bolinhas. Ai, caralho! Ah! Passou com wins! Mas na moral, ele deu chance pra nós, velho! Ele deu maior chance pra nós aí, pra se divertir, pra eu brincar, ó! 1-0 o Paçoca aqui na brincadeira, hein? Agora é mata-mata? É, nós já tive na de 3, só de 3. É lance livre, mano. Tá com medo? É, tá com medo. Tá com medo? Tá com medo? Tá com medo, olha lá. Ah, agora sim, ó. Se fudeu. Ah!
A dele caiu primeiro. Ah, pilantra! Vixe! Aê, pai, boa! Eu vou tirar o. Nossa, tchau, paçoca! Olha! Não, agora essa rodada tá séria, tá? Até o motor está correndo, o bagulho tá sério mesmo, olha lá, ó. Ih, caralho! Ixi! Acabou! Acabou! O cara é um assassino! O Zé tá fora também? Deixa eu, nem fui no bagulho, eu nem fui. Aí, pai, matei, ó. Os caras não erram, velho. Ó lá, tio. Os caras não erram, pô. Sou eu, caralho! Ai, fudeu! Os caras é chato, né, mano? O notório me tirou. Sai da puta! Ah, os caras é dono da corda. Errou, já era, hein? Vai, Note! Olha! Vai! É agora, Nute, é agora. Já cansou, ó. Cansou. Ô, louco. Ixi. Olha lá, esse lanche é meu. Tchau. O maluco é chato, viado. Você vai perder uma, desgraçado. Segunda rodada de mata-mata. 2-0 nas brincadeiras aí pro Paçoca, que não sabe brincar. Vocês que querem ganhar desafio dos caras do Brother Cross Life, é só colocar aqui na quadra da Moca, pô. Não tem na erro. Na quadra do Paçoca. Na quadra do Paçoca. Tem? Que isso, o Zenon tirou a blusa, o bagulho ficou. Tchau, Luiz. Oh, vai tomar no cu! Eu não ganho nada, velho! Você vai ficar só narrando o jogo. Fica aqui, ó, narrando o jogo. O dono do bagulho é desrespeitado. Vamos narrar o jogo, vamos dar um chute do AOL, bom? Bom, NBA Slice me matou, sacana. Notórios. E vai tirar você, faz! Aqui, ó, dupla tem que colocar eles contra, ó, Notórios. Aí! Bora. Um assassino. Olha a corrida dele. Olha o Paçoca, não sabe brincar. Aí, vai. A meta dessa brincadeira aqui é tirar o Paçoca do jogo. Ah, é? O que eu vou tirar? Tirar o Paçoca do game. Vamos. É, a bola é dele. Diz que ele não é. Olha, mano. Tirou o jogador do próprio time. Olha! Zenon quase sofreu uma lesão ali no canto da. Ah, mano, de novo tá o Paçoca, velho! Já era, Paçoca! Vai, Luiz!
Já era. Vai. Ai, caralho! Sacanagem. Olha lá, já perdeu. Tá roubando. Não sabe chutou perder. A bola, parou. Não sabe perder. Chutou a bola, só não sabe perder. Vai, Luizinho, vai. Você perdeu uma? Só uma. Acabou. Só uma passou. Não, só uma. Nem no sonho, vai. Eu matei a minha, você agora. Não, ele jogou a bola. Mas eu matei a minha. Ele faz a sua. Você não quer não? Vai. Vai, né, mano? Eu vou ficar aqui pra você não falar que tá roubando. Ó lá. Eu tô de longe aqui no bagulho. Eita, ai. Vai, Luiz. Marcha. Eita, porra. Agora. Ave Maria. É agora, pai. Errou. Paçoca cansou. Ah, não! A idade chegou. Vamos? Aê, Luiz. Tá todo mundo torcendo pra você perder. Você percebeu, né? Nós tá aqui pra ver você. A derrota. Não vou. Vai perder. Olha pra mim. Quase que não sai a voz. Olha pra mim. Ai, caralho. Olha aí. Já era, paçoca. Já era. Rapaz. O bagulho é infinito, velho. Acabou. Ô, mano, coxado. Vai ter o VAR, tá? Você perdeu. Vai ter o VAR. Chegou o SAMU. Chega. Chegou o SAMU. Chegando em casa. Chega em casa, ó. Ó, VAR. Vamos de lance livre agora? Oh, o maluco ganhou 3 dos desafios que teve aqui, né? Dois do mesmo. Dois e meio. Puxa o VAR aí. Já era. Vai. Aí é com vocês, comenta aqui embaixo. O Paçoca ganhou, o Paçoca perdeu. Sabe o que é isso, né? Puxa ele aí pra nós. Já era. Tá todo mundo vendo, não preciso falar nada, eu vou ficar quieto. Lance livre. Vai, Paçoca. Mata? É? Quem foi o primeiro que saiu? Você, então vai. O dono do canal tomou só no meio. Ei, lance livre. Nosso livro aqui é igual o Stephen Curry, é 100%. É. Moiou, Luizinho? Já, Zê. Nosso livro é rapidinho. Vai, Noite. Já passou. Quase. Bora. Nossa, já saiu. Como? Ixi, tchau, Paçoca. Tchau, Paçoca. Tchau. Sai da minha brincadeira. Eu nem olhei, eu chutei, ó, já virei aqui, ó. Igual o Curry. Chef Curry.
Não, obrigado, obrigado, obrigado. Agora já era, vou esperar, hein? Putz! Nossa! Aí, ó, tira o gordão, tira o gordão! Tchau, gordão! Olha, mano! Eu tô errando tudo! Minha missão era só tirar o paçoca só, aqui posso perder. Ó, estamos terminando esse vídeo por aqui, ó, com o campeão da nossa brincadeira, o paçoca. O que você quer dizer sobre isso? Uma partida roubada, mas tá suave. Não, cola aí, família, cola aí, cola aí, cola aí, cola aí. Vocês aí que viu aí o que aconteceu aí. É que os ovinhos falaram assim, vamos pegar os dainhos. Aí bateu a neurose, né? Mas valeu pela brincadeira aí, rapaz. Da hora. Ó, não esquece de seguir os caras aqui, todos eles, tá? Comenta, compartilha aí. E é nóis, tamo junto. E não vai colar ali na tua quadra ali agora no bagulho.